Só vai pedir uma licença, sim? Sim. Oi. E a torcida dos cachorros. Não, pode descer direto. Amanhã. Nada aí. Direita aí. Hoje é a última volta. Aí amanhã 10 horas a gente tá aí de novo. Valeu! Fala aí. Pneu furou. Vai deixar ele aí. Até amanhã. Bom, o percurso aí é bem técnico. Andamos aí agora, vimos que as subidas são muito íngremes e muito trecho de escada e as descidas também. Vai ter que ter bastante técnica e cuidado para descer.